Olá, sejam bem-vindos! O título da apresentação é Equipamento de Proteção Individuais Usado por Podadores e Raleadeiras na Cultura da Videira. Esse trabalho tem como autor Bruno Fagner Santos Souza e com a autora Rosiane Pereira Alves. Esse trabalho foi desenvolvido no Submédio Vale do São Francisco, que é uma região que engloba Juazeiro na Bahia e Petróleo em Pernambuco e gera um faturamento de R 2 bilhões de reais anualmente. São produzidos mais de 1 milhão de toneladas de frutas nessa região. Foram avaliadas duas atividades. A poda, que é desenvolvida só por homens, e consiste na retirada do excesso dos ramos doentes e fracos com alguma deficiência ou ainda mal posicionados. E a atividade de raleio, que é desenvolvida só por mulheres, e consiste na descompactação dos cachos, e o objetivo é reduzir o número de bagas, retirando o excesso. Este artigo tem por objetivo apresentar aspectos da vestibilidade relacionados ao uso dos equipamentos de proteção individual, incluindo as roupas de trabalho utilizadas por podadores e raleadeiras na cultura da videira. Metodologia: foi realizada uma pesquisa descritiva e exploratória de natureza qualitativa, com foco nas percepções dos entrevistados e do entrevistador. Para obtenção dos dados foram adotados os seguintes procedimentos: registro fotográfico, observação direta, aplicação de entrevistas mediada por formulários estruturado a um total de 75 trabalhadores. Resultados: na atividade de pod e raleio, são usados os seguintes EPIs. luva de algodão, boné árabe, óculos de segurança e bota de proteção. Os podadores e as raleadeiras percebem a função das luvas. Como sendo proteção solar 80% e 71% e proteção física solar e contra inseto, 20% e 29%, respectivamente. Quanto ao quesito de satisfação, todos os podadores disseram que as luvas de algodão proporcionam conforto. No raleu, 87% das respondentes disseram que as luvas são confortáveis. O boné árabe é usado para a proteção da cabeça e do pescoço dos trabalhadores contra a radiação solar. Foi verificada elevada percepção da sua função pelos entrevistados masculinos, no caso dos podadores. Proteção solar 75% e proteção solar e física 25% e feminino proteção solar 80% e proteção solar e física 20%. Os óculos têm por objetivo a proteção contra a projeção de partículas e fatores ambientais, tais como sol, chuva e poeira. Seu nível de eficácia é considerado elevado para podadores e raleadeiras, proteção física: 55% e 84%, proteção física e solar: 45% e 16%, respectivamente. Porém, apresentou importante nível de desconforto segundo os podadores: 55% e as raleadeiras 62%. Para todos os entrevistados, a bota usada por eles apresenta elevado nível de eficácia, porém reduzido o nível de satisfação, com relato de desconforto tais como formação de calos, proliferação de fungo nas unhas e superaquecimento. Os funcionários da poda usam calça comprida e camisa manga longa em poliéster. Já as raleadeiras usam é, vestimentas que apresentam na sua maioria composição em poliéster. Nas duas atividades, as respostas foram similares, os trabalhadores preferem roupas em poliéster pois considero que a malha é fria, leve e diminui a transpiração. Entretanto, por conta das propriedades da fibra, o poliéster aquece mais, possuindo características que não permitem a troca de calor com o ambiente. Isso se deve também à baixa absorvência, dificultando a troca de calor entre a pele e o tecido. No entanto, o algodão permite melhor troca de calor com o ambiente. Conclusão: O presente artigo investigou as condições de trabalho nas atividades de pó de raleio na cultura da videira e sua relação com a vestibilidade, no caso, eficácia, eficiência e satisfação. Os funcionários precisam de vestimentas adequadas para o desenvolvimento das suas atividades, no entanto, não são fornecidas, e isso pode implicar negativamente na produtividade e na saúde desses trabalhadores. Entretanto, segundo alguns estudos, poliéster não é adequado para atividade com exposição solar pois o mesmo dificulta a transpiração e a troca de calor entre a pele e o meio externo, aumentando o isolamento. Espera-se, portanto, que os resultados dessa pesquisa contribuam para o melhoramento da qualidade da atividade desempenhada pelos trabalhadores na poda e no raleio, bem como o conforto e a segurança para esse grupo de trabalhadores. Desde já, obrigado a todos.